não for no amor, como vai ser? Se não for na fé, como vai dar alguma coisa certo na sua vida? Chega de promessas e de ilusão. Chega, chega de tanta mentira que tentam colocar dentro da sua cabeça e do seu coração, pelo rádio, jornal e televisão. Já chegou a hora da gente mudar. Já chegou a hora de se libertar de tanta coisa errada que não serve pra nada. Já chegou a hora de se libertar de toda essa opressão. Então vem, vem amar. Deixa o amor de Deus fluir no seu coração. Então vem, vem amar. Deixa a paz brotar na sua vida novamente. Plante reggae, deixe crescer no seu coração essa semente de amor, de paz. Sabedoria divina que vem dos céus, é a mensagem de Deus, é a essência no seu coração. Valeu, é isso.